Essa é a plantinha trevo amarelo ou trevo dos namorados. É uma plantinha interessante, né? Tem bastante flor amarela, né? E ela também é medicinal, né? Ela possui os seguintes ativos, né? Como a cumarina, flavonoides, sapotina, né? Óleos essenciais, óleo, ácido fenólico, né? Ela também pode ser usada no tratamento e prevenção de doenças como varizes, né? Sintoma de dor, né? De dor e peso nas pernas, né? Cãibra e coceira na perna, né? Edema, né? É interessante essa plantinha, é muito bonita, né? Essa planta é considerada uma planta daninha, né? A turma fica falando planta daninha. Para mim, não tem esse negócio de planta daninha. E essa planta também, ela cresce rápido e ela serve como adubação verde, né? Que ela cresce muito rápido e é bonita, né? Muito bonita a planta, né? Precisa ter um cuidado com ela, né? Em dose elevada, né? Ela tem um efeito narcótico, né? Se ingerido com álcool, né? Pode causar lesões gastrointestinais, né? Doses muito altas pode causar cefaleia, dor de cabeça, né? Danos hepáticos, né? Transitório em paciente suscetível, né? É uma plantinha interessante, né? Eu acho muito bonita. Eu uso ela como adubo orgânico, né? Porque ela cresce rápido e a terra absorve bem ela, né? Bom, vamos ficando por aqui.